Estamos comemorando. Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram à TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado. Juntos construímos tudo isso. TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Produza seus vídeos e lives com a TV Batatais. Vídeos empresariais, institucionais, treinamentos e sociais, casamentos, aniversários, batizados e encontros familiares. Produzidos em alta definição com um time experiente. Atendemos toda a região. Ligue agora e faça seu orçamento. 16-3761-8284. TV Batatais, produtora de lives e vídeos. A partir de agora, na TV Batatais, tem muita música, entretenimento e alegria. Começa aqui o programa Sertanejo Estrelas da Terra, com as duplas que fazem sucesso em todo o Brasil. Estrelas da Terra, apresentação e comando do locutor Leão Branco, o fera do rodeio brasileiro. Agora é com você, Leão Branco. O homem que tem duas mulheres nunca fica sossegado. Sempre com a cabeça quente, anda sempre preocupado. Enquanto ele tá com uma, tem sempre outra sobrando. Quem agradece é o Ricardão, que vai se aproveitando. Muito bom dia, gente! Muito bom dia, telespectadores da TV Batatais. A partir de agora, ó, pelo YouTube, Instagram e também Facebook. Ó, vamos compartilhar, vamos curtir, porque hoje não é diferente. Hoje tem duas estrelas que vieram cantar bonito demais. Programa Estrelas da Terra tá demais hoje. Gente, vocês não têm ideia o tanto que esses homens cantam bonito e apaixonado, tá bom? Ó, mas antes eu quero falar pro pessoal que tá chegando agora, assistindo o programa pela primeira vez, o programa Estrelas da Terra, ainda não conhece o Leão Branco? É para vocês que eu me apresento mais ou menos assim. O meu nome é Leão Branco, vocês passam a conhecer, vindo da cidade de Barretos, onde Deus me fez nascer. Acendo o cigarro no fundo d'água, peso de escarça em escorpião. Minha gravata é cobra coral, leão africano é meu bicho de estimação. Dinheiro não tenho não, saúde eu tenho demais. O que mais me machuca agora é a saudade dos meus pais. Mas o que mais me emociona é narrar verso de peão pros telespectadores apaixonados da TV Batatais e desse mundão. Bom dia, gente! Tô sentindo o bom dia de vocês pra cá. Uma troca de energia positiva muito gostosa, porque vocês são os melhores telespectadores da TV brasileira, tá bom?
Obrigado pela companhia. E vamos parar de papo, vamos parar de muita conversa. Eu quero ouvir Moda Apaixonada, tá bom? E esses meninos cantam Moda Apaixonada como ninguém. Já me arrepiei aqui nos bastidores, né? E a gente tá aqui daquele jeito. O coração do Leão Branco parecendo uma gelatina já só de ouvir eles dar uma tirar o som aqui pra nós, tá bom? Então, é eles que eu apresento mais ou menos assim. Coração. Eles cantam apaixonados com a voz e com o violão. É uma dupla respeitada em toda a nossa região. Tô falando de duas estrelas que chegam para brilhar. Convido agora Doni e Vander, faz o coração chorar! Precisaste de mim, te dei apoio e guarida, me entreguei-me de corpo e alma, e juraste ser minha querida. Fumamos no mesmo cigarro, bebemos no mesmo copo, comemos no mesmo prato, mesma cama, te fiz formosa e bonita, e ainda comentas que não me ama. Amigo, na alegria e nas horas de dor, o amor eu fui seu amante, na doença fui teu doutor. No mar eu fui o seu barco, nos teus lábios eu fui o sorriso, nos teus olhos eu fui as lágrimas, esperança de poder alcançar ao menos um pouquinho do seu amor. Amigo, na alegria e nas horas de dor, no amor eu fui seu amante, na doença fui seu doutor. No mar eu fui o seu barco, nos teus lábios eu fui o sorriso, nos teus olhos eu fui as lágrimas, na esperança de poder alcançar ao menos um pouquinho do seu amor. Oh, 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 oh. Canta demais, Doni! Canta demais, Vander, pelo amor de Deus! Bom dia, Doni! Aqui dia. Tem bala mais, né, cara? Bom dia, obrigado por ter aceito o convite, viu? Bom dia, pessoal que está em casa, é um prazer estar aqui com vocês, né? Nesse sábado maravilhoso aí, e vai ter muita música boa aqui hoje, hein, Leão? Rapaz, eu vi aqui vocês certeza. Passando aí nos bastidores, as modas, o repertório de vocês aí é para arrebentar o coração de qualquer pessoa apaixonada, quem não tiver apaixonado, apaixona hoje, né? Vander, bom dia! Bom dia! Beleza? Graças a Deus, tá tudo certo. Tudo certinho? Só o ouro. Gostei. Ele tem um slogan, só o ouro. Vamos né? demais da conta. Quero agradecer você também, né, a dupla, por ter aceito o convite. Né? Obrigado mesmo por ter vindo, ter se deslocado lá de Salles Oliveira para cá, para cantar bonito para nós. Obrigado mesmo de coração, viu? É a gente que agradece por essa oportunidade, né, de estar aqui
fazendo o trabalho da gente, mostrando o trabalho da gente para a nossa região aqui, né? Bom demais. A gente só tem a agradecer, né? Muito obrigado mesmo. E um bom dia para todos aqueles telespectadores que estão nos assistindo. Com certeza. Um belo dia para todo mundo. Beleza. Eu quero te falar o seguinte, que nosso programa ele tem a visualização aproximada de 2.000, 2.500 pessoas, no mínimo, por semana. Talvez agora, ao vivo, o pessoal está ali assistindo ao vivo agora. Gente, vamos compartilhar, vamos comentar, viu? Por gentileza, comenta, compartilhe para os amigos, para os inimigos, para os cachorros, para os gatos, para as galinhas. Manda bala. Porque a gente estando aí pelo YouTube, pelo Facebook e pelo Instagram, nós estamos na internet. Onde tem internet, tem a TV Batatais. Planeta Plutão, Netuno, que é esse planeta do Sistema Solar, tem internet lá, nós está lá. Então, vocês estão cantando aqui para os quatro cantos do planeta Terra. Beleza. Tá bom? Bom isso demais. Isso é muito bom. Eu quero mandar um bom dia. Posso mandar um bom dia? Opa, fica à vontade, aqui? Meu irmão. Eu quero mandar um bom dia aqui para meu amigo Tair, entendeu? Para o meu amigo Frata. Beleza. Eu quero mandar um bom dia para meu amigo Rodrigo. O Bomba Som. Certo. É os meus amigos aí que estão sempre junto com a gente aí, curtindo o Doni Vander e dando maior apoio. Eu bem quero lembrado. Mandar um belo dia para eles, um belo bom dia mesmo para arrepiar. São, tem o Marcelo da Femuse também, lá da firma lá, que sempre tá com a gente, né? Marcelão, alô Marcelo! Marcelão da Femuse, que logo tá vendo aí, dando uma força para o Doni Vander também, né? Valeu. Então eu quero agradecer também o pessoal que... foram falar pra nós, vocês vão lá na TV, manda música pra nós, tal. Muito obrigado por estar ligado aí na gente depois. E como o Leão falou, vamos. E o nosso amigo também, Ed, da dupla Ed Alessandro. Ah, o Ed Alessandro. Eles tiveram aqui a semana passada, o Ed Alessandro, rapaz, que coisa boa, hein? Amigo. Rapaz, ele ficou até bonitinho cantando aqui. É, aqui a televisão dá uma consertada. Leão, Orlândia também, tem minhas famílias lá que gosta de acompanhar sempre o nosso. Muita gente lá em Orlândia também, que da família da minha esposa também, que tá lá, né? Eu vou dar um abraço para todo mundo lá. E vamos cantar? Beleza. Com a licença de vocês, eu só quero pedir um minutinho, só para agradecer, como eu sempre faço. Amém. Agradecer ao nosso Pai Criador por mais uma oportunidade. Pai, Criador do céu, da terra, do mar e do ar, nesse momento viemos pedir a sua bênção, Pai, para todos nós aqui presentes, a equipe de trabalho, os cantores com as suas famílias, os telespectadores, abençoa todos nós, Pai. Precisamos muito da sua misericórdia, da sua bondade, do seu perdão nos nossos erros. Pedimos à Mãe Senhora Aparecida também que cubra com seu manto azul sagrado todos nós. Interceda em nosso favor, Mãe, nas nossas necessidades. Ao Mestre Jesus pedimos a luz do caminho para que possamos caminhar, né, no mínimo de erros possível e que, com muita bênção do Pai. Obrigado, Mestre Jesus. Obrigado, Mãe Senhora Aparecida. Obrigado, Pai. E vamos que vamos de moda. Haja coração. Chegou sem avisar, entrou sem bater, me fez acreditar que eu era tudo pra você. Levou as suas coisas lá pra casa. Quando eu vi, não era dono mais de nada, nem do meu coração. Nem se importou com o tamanho do estrago, só esperou vir a união estável pra me mandar a intimação. Me deixou na pindaíba, só chapando pinga, ouvindo os modão, finaliza o coração. Sentença mais sofrida, seu juiz é quem ainda ama essa bandida. Me deixou na pindaíba, só chapando pinga, ouvindo os modão, finaliza o coração. E a sentença mais sofrida, seu juiz é quem ainda ama essa bandida. Chegou sem avisar, entrou sem bater, me fez acreditar que eu era tudo pra você. Levou as suas coisas lá pra casa. Quando eu vi, não era dono mais de nada, nem do meu coração. Nem se importou com o tamanho do estrago, só esperou vir a união estável pra me mandar a intimação. Me deixou na pindaíba, só chapando pinga,
ouvindo os modão, finalizo o coração. E a sentença mais sofrida, seu juiz é quem ainda ama essa bandida. Me deixou na pindaíba, só chapando pinga, ouvindo os modão, finalizo o coração. E a sentença mais sofrida, seu juiz é quem ainda ama essa bandida. Me deixou na pindaíba, só chapando pinga, ouvindo os modão, finalizo o coração. E a sentença mais sofrida, seu juiz é quem ainda ama essa bandida. Rapaz, é só modão. Rapaz, os homens cantam de Milionário Zé Rica, Guilherme Santiago. E eles estavam cantando agora nos bastidores também. Uma universitária, coisa mais linda. Ô, oh, mas vocês cantam bonito demais da conta. Ó, oh, gente, eu quero falar pra vocês aí que não é só caipirão, sertanejão, não. Os meninos cantam de tudo, viu? Tudo que precisar no seu show, no seu evento. O telefone de contato de vocês já tá passando aqui na tela. Beleza, tá bom? Beleza, o pessoal já tá vendo ali pro telefone de contato para shows. Gente, eu só quero deixar claro um negócio aqui antes que eu me esqueça. O Leão Branco tá de vermelho hoje, copo vermelho, mas não tem nada a ver com política, não, viu? Pelo amor de Deus, não confunda as coisas, tá bom? De repente falou assim, olha lá, ó, cara de vermelho lá e tal. É, porque o pessoal hoje em dia tem muito disso, né, pai? Você usa uma cor igual, tem um amigo meu que chama Jorge Arruda, ele usa só rosinha, por aí. Então você não tem que ficar relacionando uma coisa com a outra, entendeu? O cara é forte. É, né? Forte. Sim. Falar nisso, depois eu vou falar do estúdio dele, Acústica Produções, que tem aqui. Vocês virem gravar umas modas uma hora aí. Vamos sim, um ô! A gente vai fazer beleza? Uma é só o ouro. A nossa aí depois, depois eu quero conversar contigo. Aí, viu? Beleza, olha lá. Produção tá ali. Gente, vamos pro intervalo comercial. Daqui a pouquinho nós volta um coicinho de purga. Estrelas da Terra. Volta em instantes. Não saia daí. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão, um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando. Acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16 99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 99123-4600. De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra.
Prontinho, gente. Fumo, mas voltemos. Estamos aqui de volta, né? E que esses meninos que cantam bonito demais vieram lá de Salles Oliveira. Mas antes deles cantar mais, eu quero falar aqui da Oliflex Mangueiras Hidráulicas e Assistência Técnica Agrícola. Gente, Oliflex Mangueiras Hidráulicas. O nome já fala. Ué, precisou de mangueiras hidráulicas, seja para carro pequeno, seja para máquina agrícola, seja para o seu caminhão. Conte com a Oliflex. Você não precisa se deslocar daqui, ir lá para Orlândia, ir lá para Ribeirão, para Franca, para Altinópolis. Fica quietinho aqui dentro. É só dar uma ligadinha para os meninos que eu vou falar o telefone agora. Oliflex Mangueiras Hidráulicas. E ainda, qualquer problema na mecânica do seu equipamento agrícola também, você pode contar com a Oliflex. Tem mecânica agrícola, assistência técnica. Tá bom? Ó, atrapalhou qualquer coisinha no trator, na colheitadeira, qualquer implemento agrícola que você tiver lá, deu problema, deu BO. Ó, lembra na hora de Oliflex. Você não precisa parar a sua colheita, você não precisa parar a sua produção, seu plantio. Você está bem assessorado aqui na cidade de Batatais. Oliflex, mangueiras hidráulicas e mecânica agrícola. Você vai ligar para o Júlio. Se for ligar para o Júlio, 993370972. 993370972. Ou então, você pode ligar para o Alex, 99193-8922. 99193-8922. Beleza? Um abraço arrojado, apertado também para o Leonardo, que faz parte da equipe lá da Oliflex. Dona Ivanda, rapaz, eu já conhecia a música de vocês aí, que eu já ouvia. Mas eu não sei porquê, rapaz, o trem ao vivo é diferenciado, né? É. Rapaz, a emoção que vocês passam pra gente, o calor humano, a simpatia, a simplicidade, essa coisa gostosa que eu fui criado lá em Barretos desse jeito. E que eu prezo demais quando eu vejo pessoas simples do meu lado, pessoas humildes, pessoas que não têm arrogância, não é verdade? Ah, isso na vida que canta com o coração, né? É bom demais da conta. O que vocês vão cantar agora? A gente vai fazer uma música aí agora, que o pessoal pediu pra gente cantar aqui, né, Wander? Nós vamos fazer uma música aí. Kleber e Cauã, chama-se Pedaço Meu. Entra aí que pula! Ô, moda chonada! Uma garrafa de cerveja tinha que vir escrito perigo, porque toda vez que bebo te ligo, e no meu telefone tinha que vir um sensor pra desligar na minha cara. Na minha cara que quebrou. E por falar em quebrado, tem pedaço meu em cada bar, tem pedaço meu em cama de alugar, tem pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Tem pedaço meu mesmo ser pra sair juntando. Oh, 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 oh. Isso é Tony. E no meu telefone tinha que vir um sensor pra desligar na minha cara. Na minha cara que quebrou. E por falar em quebrado, tem pedaço meu em cada bar, tem pedaço meu em cama de alugar, tem pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair no canto. Tem pedaço meu em cada bar, pedaço do meu coração pra todo canto. Só um beijo seu pra sair juntando. Oh, oh, oh. Tem pedaço do
sair juntando. Oh, oh, oh. Oh. Rapaz, os homens é bom mesmo aí. O que você achou aí, Jorge? Fala pra mim. Pessoal da produção aí, Richard. Ah, canta demais. Coração. Nota 10, né, rapaz? Pelo obrigado, amor de Deus. Obrigado. Quero mandar um abraço pra minha equipe aqui. O Jorge Arruda, né? Técnico de som. O Richard lá, técnico de vídeo. O William Trevisan na edição também, né? Fazendo a edição de vídeo aí. Nosso amigo DJ lá, Ed. DJ Ed, rapaz. O DJ Ed tá presente aqui hoje. Aí, fala aí, Ed. A gente vai estar... É sábado, né? Numa grande festa lá, eu e o Vander fazendo um show. E o Ed lá fazendo umas músicas também com a gente. Ah, viu, fazer participação lá, né? É. Participação especial. Fazer um flashback também. Ah, né? Ah, bom demais, rapaz. Eu posso mandar um bom dia para um amigo meu aqui? Claro, fica à vontade, a casa é sua aqui. Tem um amigo meu que mora aqui em Batatais, faz tempo que eu não vejo ele. É o Capitão Bonfim. Capitão Bonfim. É um grande amigo meu, um abraço, cara que Bonfim. Espetacular. Alô, um Bonfim. Pra você, meu amigo. Um bom dia para você e para sua família. Papai Mike apaixonado. Tamo junto, Bonfim. Aquele churrasco lá, hein? Tamo esperando. É bom demais. Agora vai ter muita picanha por aí, né? De agora para frente, é né? A promessa é grande. A promessa é grande. Gente, ó, fica à vontade. Cada agora que dá uma paradinha, você se lembrar, porque é muito difícil então, lembrar de muita gente, né? É. Então vocês vão lembrando. Pode ficar falando. Eu queria também mandar um abraço para a esposa do nosso amigo Ed ali, né? Uhum. A avó, que está sempre lá ouvindo a gente. Dá força para Dona Ivanda, onde a gente vai cantar, eles estão. Mandar um beijo também para minha esposa, meu filhinho Lourenço. Quantos aninhos tem seu filhinho? É, ele tem 3 meses, 10 três dias. Três meses, é gracinha, rapaz, bom demais. Meu filho vai ver também, porque, né, ele, na internet ele vai puxar. Ele tá em Foz do Iguaçu fazendo letras, né? Ele tá formando já esse ano, graças a Deus. Bom demais, ele tá Deus formando, abençoe. E um abraço pra você também, meu filho. Com certeza qual que vai é, o nome do, é o nome do seu menininho? Lourenço. Alô, Lourenço. Você agora deve estar com seus 22, 23 anos de idade, né? Porque o nosso programa vai ficar para sempre na internet. YouTube, Facebook e Instagram. Então você está vendo o seu pai quando ele era mais ou menos arrumadinho, viu? É. É, lá atrás, 22 anos atrás. É, por aí. Agora, tadinho, tá o caco. Ah, bom demais. Vamos lá, mais música? Vambora. Essa música é de vocês que vai tocar? Não, não é. No final, né? No final, beleza. Vamos fazer uma música nossa. O pessoal que tá em casa, daqui a pouco eu vou mostrar uma música nossa, falou? Agora é certo. Prata! Prata, vai pra vocês, meu querido. Essa é pra você, meu querido. Maria Luísa também. Quanta história eu tenho inventado para estar aqui, aqui a seu lado. Nem me cita, conta que faço tudo porque sei que pensas que já não sou mais sincero. Sei que pensas que já não tenho remédio. Demorei pra perceber e senti não sei viver. E agora que não estás aqui, me dou conta quanta falta me fez. Falei e te peço perdão da melhor forma que eu encontrei. Abrindo as portas do meu coração, está sempre esperando você. Não há nada para comparar o tremendo vazio que deixas em mim. Tens mudado a minha vida, me feito crescer. Só agora foi que aprendi é um século sem ti. Ah, coração. Quanta história eu tenho inventado para demonstrar que estou mudado. Esqueço o que passou, passou. Quanto tempo me ensinou. Temos que aprender com nossos próprios erros. Temos que aprender a esquecer o medo. Demorei pra perceber que senti não sei viver. E agora que não estás aqui, me
dou conta quanta falta me fez. Sei que falhei e te peço perdão na melhor forma que eu encontrei. Abrindo as portas do meu coração, que está sempre esperando você. Não há nada para comparar o tremendo vazio que deixas em mim. Tens mudado a minha vida, me feito crescer. Só agora foi que aprendi. Sei que falei e te peço perdão na melhor forma que eu encontrei. Abrindo as portas do meu coração, que está sempre esperando você. Não há nada para comparar o tremendo vazio que deixas em mim. Tens mudado a minha vida, me feito crescer. Só agora foi que aprendi. E é um século sem ti. Sem ti. Rapaz, eu tô babando aqui, babando. A realidade é essa, a palavra certa é essa. O que vocês estão arrumando com essas vozes de vocês, esse troca-troca aí, rapaz? Pelo amor de Deus, velho. Faz um jogo aqui. Tá um jogo meio louco. Que trem louco é esse, rapaz? Pelo amor de Deus. A hora que eu pensei que você ia subir, você desceu, ele subiu. E ele adivinhou que você ia subir, que você ia descer. Esse é treino, é 30 anos. 30 anos cantando junto. Hoje ele tava preocupado, né? Ligou pra mim e falou assim: não, precisa ensaiar, não sei o que. Eu falei, não, nem precisa. Não é. A gente canta 30 anos junto, então. Vamos olhar pro outro, já sabe o que tem que fazer. Graças a Deus, isso aí, né? Beleza. Daqui a pouquinho, no próximo bloco, a gente vai falar um pouquinho da carreira de vocês. Obrigado. Vamos pro intervalo comercial, daqui a pouquinho a gente volta. Estrelas da Terra. Volta em instantes. Não saia daí. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos 0 km e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 988509093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o chope Ribeirão, um chope cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chope de qualidade. Ah, e compre também a versão do chope Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando. Acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16-99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16-99123-4600. De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra. Prontinho, gente! Olha aí, ó, hora de almoço, eu tô sentindo um cheirinho tão gostoso aqui da vizinhança.
pelo amor de Deus. E por falar em cheirinho gostoso, eu quero falar do show que eu vou apresentar, né? Que eu vou estar junto com os meus amigos lá no restaurante Fogão a Lenha. Um abraço lá pra Samanta, pro Márcio, né? Ali do lado da borracharia Furini. Gente, ó, dia 26 de novembro, o Leão Branco vai estar apresentando o primeiro encontro sertanejo do restaurante Fogão a Lenha. Olha só, você vai pagar só R$5. R$5 para entrar, é simbólico isso aí, tá bom? E aí você vai curtir Porco a Paraguaia. Porco a Paraguaia e ainda mais, show de Duo Company, pensa bem, Duo Company vai estar lá. Ó, quem mais? Fernando Zanetti, cantando bonito também. E também Thales e Conrado. Olha só, o trio, né, de artistas. Então, gente, ó, dia 26 de novembro, a partir do meio-dia, Porco a Paraguaia, lá no restaurante Fogão a Lenha. Sabe onde fica? Ali na Virgílio Escavaça. Vicinal Virgílio Escavaça, sentido motel pra casa, Salles Oliveira, ali, sabe onde é? É Poça Pesqueiro, aquele rumo ali. Ali chegou ali, umas 100 metros pra frente, ali já você já vai encontrar, do lado da borracharia Furini, o restaurante Fogão a Lenha. Vai ser um showzaço, tá bom? Vai começar meio-dia e não tem hora pra acabar. Até, vai até escurecer, tá bom? Pode ficar tranquilo. Então você paga 5 conto, depois mais o consumo lá dentro, cerveja super gelada, porções, você vai fazer a festa legal. Quando? Dia 26 de novembro próximo, agora a partir do meio-dia, tá bom? Todo mundo convidado, vou repetir aqui, ó, quem vai estar lá? Duo Company, Fernando Zanetti e Thales e Conrado. Pelo amor de Deus, é show para mais de 1 milhão, viu? Pelo amor de Deus. E eu quero falar aqui rapidamente também da Acústica Produções. A Acústica Produções, gente, é o estúdio do meu amigo Márcio Duran, juntamente com o Jorge Arruda. Eles têm a Acústica Produções lá, ele faz seu clipe, ele grava sua música, produz o seu trabalho, para você soltar um negócio de qualidade na internet aí, fazer um clipe legal. Então, é só agendar com o Jorge Arruda. Se você quiser saber a qualidade, é só chegar lá no YouTube, né? E assistir o Márcio Duran cantando em plena lua de mel. Você vai ver a qualidade do clipe lá, a qualidade do chifre, a qualidade da atriz, a qualidade de todo mundo. Entendeu? É mais ou menos. Você me mandou a qualidade. Você gostou, né? Inclusive, essa música aí que a gente vai fazer agora, é uma música de trabalho nossa. Uh-huh. A gente está pensando em fazer um trabalho nela. Fazer um clipe legal lá, né? Beleza. Ó, Acústica Produções, telefone 99124-3237. 99124-3237. Bora lá então? Ó, vai lembrando aí, o pessoal que você quiser mandar abraço, sim. Viu? Vai lembrando aos poucos. É pra todos os amigos da gente, né, que tá sempre onde o Doni Vander canta, estão lá. Inclusive, dia 3 a gente vai estar fazendo um show aqui pro Frata, né, Vander? Exato. Dia 3, alô, Frata, agora, um abraço. A gente vai estar aqui fazendo um showzaço para ele aqui no aniversário da esposa dele. Legal. A gente vai estar com a equipe aqui fazendo um grande show. Bom aqui, demais. Aqui acho que é na condomínio aqui, na saída aqui, né? Ah, tá. Eu quero mandar um abraço também pro meu amigo José Lito, lá de Salles Oliveira, cantor José, também. Um abraço, meu inclusive, querido. Inclusive, a gente vai combinar para ele vir fazer. Opa, aqui também. Vamos, beleza. Vamos. Alô, José Lito. Beleza, meu irmãozinho? O cara canta muito. Canta demais. Pessoa humilde, pessoa simples, maravilhosa. Beleza. É meu amigo e a gente tamo junto pra sempre. É, na verdade, tá joia. Falou. E essa música de autoria da gente, vamos fazer agora, uh-huh, né? De autoria do Doni Vander. Ah, certo. A gente vamos trabalhar essa música. Eu conheço essa música, hein, rapaz? Então. Eu conheço e eu já emocionei, já arrepiei na voz de Ed Alessandra. É uma música legal. Acho assim, que é essa mesmo? Eles estão aí cantando nossa música, já atrevida aí. Mas... Me fala uma coisa. É porque eles são seus fãs. Me fala uma coisa. Quando o amor é grande demais, ele é? Amor imenso. É um amor imenso. Amor é imenso. É isso que eu sinto por vocês. Ah, é pra Neia também. Ela falou pra gente mandar um abraço. A Neia, lá de Salles Oliveira, um amigo que tá sempre pedindo nossas músicas na rádio, tá sempre com a gente. Neia, pra você, minha querida. Viu? Você é uma grande fã da gente e uma mulher que dá muita força pra gente, viu? Um abraço pra todo mundo aí. Ó, vocês viram tanto que esse programa é bom que nós temos visita do Lionel Messi. Você sabe, lá na plateia. Rapaz, é lá na plateia. Alô, Lionel Messi, tudo fraco, beleza? Tá, alô, olha, rapaz do céu. Até arrepio, eu quero um autógrafo. Esse depois eu queria um autógrafo. Juliana, bora, essa é pra você, meu amor. Amor imenso que eu sinto por você. Pra você e pro Lorenzo. Falou, meu amor. Vai pra tua, amor. Depois que você foi embora,
Meus olhos ainda choram quando lembro de você. A paixão que eu tenho no peito, não consigo achar um jeito pra tentar te esquecer. Amor imenso que sinto por você, amor imenso, não consigo te esquecer. Foi tão grande essa paixão que eu tenho no peito, que esqueci de te esquecer. Amor imenso que sinto por você, amor imenso, não consigo te esquecer. Foi tão grande essa paixão que eu tenho no peito, que esqueci de te esquecer. Dá pro Sereia, minha amiga. Tome e vende. Haja coração. Depois que você foi embora, meus olhos ainda choram quando lembro de você. A paixão que eu tenho no peito, não consigo achar um jeito pra tentar te esquecer. Amor imenso que sinto por você, amor imenso, não consigo te esquecer. Foi tão grande essa paixão que eu tenho no peito, que esqueci de te esquecer. Amor imenso que sinto por você, amor imenso, não consigo te esquecer. Foi tão grande essa paixão que eu tenho no peito, que esqueci de te esquecer. Que esqueci de te esquecer. Que esqueci de te esquecer. Valeu, Leão! E música bonita, rapaz. A autoria dela é... É de Dona Ivander. Dona Ivander, rapaz. Que é isso, hein? Amor imenso, mulher. É o que eu sinto por você, Trem. Pelo amor de Deus, que declaração de amor bonita, né? Fazem igual o Ratinho, faz, toca lá na Massa FM. É bonito demais da conta, rapaz. Ô, vamos falar aqui rapidamente da carreira de vocês. Eu não falei nada de vocês, é? Quanto tempo você está casado? É, nós estamos casados já faz aí uns 25 anos, né? Esse amor da minha vida aqui. Uhum. É, na verdade, a gente assim, considero ele como se fosse da minha família, né? Uhum. Legal. Já foi da minha família, né? Já foi. Hoje já são separados, mas já foi casado com a minha sobrinha. Ah, ela é sobrinha, certo. Do mesmo jeito, né? Beleza. Tipo, pede bênção pra você até hoje, né? Pede bênção, pede. Uhum. Então, eu cantava com um menino que eu te falei de Barretos, que morou em Morro Agudo, morou em Barretos. Legal. Aí não deu certo a dupla, faleceu, né? Aí eu comecei a cantar com o Vander. Aí estamos aí juntos até hoje, né? Rapaz, que dupla, hein, rapaz? Gente começou a cantar em 1990 e... 89, primeira vez nós cantamos juntos. 89? Né? É, naquela época eu era assim, sabe? É, molecão. Uhum. Magrinho. Não tinha nem barriga, muito, não. Aí depois a gente deu um tempo assim, não é que deu um tempo, ele foi para São Paulo, para Campinas, né? Ele foi para Campinas, eu continuei ficando aqui em Salles fazendo carreira solo. Aí em 97 a gente se encontrou de novo. Ah, legal. Aí rapaz, foi que bom. Definitivo. Aí estamos até hoje aí. Você foi para Campinas, você voltou do mesmo jeitinho que você foi, voltei, você voltou. Rapaz, então voltei. Tá bom. Uma linha boa, mas assim, não fez efeito em mim, não. Voltou só um pouquinho mais velho só, mas tá tudo certo. Eu fui para Campinas porque eu sou cabeleireiro, né? Aham. Eu fui cabeleireiro e o pessoal vão cortar cabelo lá, tô precisando, hein? Ó, que legal, rapaz. Ô, então, por favor. Eu fui cabeleireiro e o meu amigo aqui é artesão também, que nós tava falando, né? Aham. É um grande artesão que faz um trabalho muito bonito. Então, eu queria que o pessoal aí visse mais o trabalho dele, depois vocês vão ver aí a produção vai passar o trabalho dele aí, vai mandar umas fotos aí. É um grande artesão, né? Eu faço escultura e sou entalhador também. Ah, beleza. Madeira, serviço maciço. Na madeira, você faz. Você tem orgulho desse nome, dessa profissão, né? Você deve ter orgulho, né? Com certeza. Isso aí é uma terapia, né? Se é que você me entende, né, meu amigo Bob? No último bloco, Leão, a gente vai fazendo a viola aqui umas músicas.
A gente vai mostrar um pedacinho das nossas músicas que nós está aí com. Beleza. Vai dizer, é 30 músicas prontas já, para a gente, rapaz, fazer um DVD. Que legal. Tudo aí. Da gente mesmo, o trabalho da gente. Vai mostrar um pedacinho de cada um para o pessoal conhecer aí também. Ó, se alguém precisar, se alguém quiser serviço entalhado na madeira, viu? Ele faz também, serviço também. Fenomenal. Tá passando, vamos passar aí, produção. Tá passando agora já, né? Alguns dos trabalhos que ele faz. E é só ligar também para a dupla, porque o telefone da dupla tá passando embaixo para show. E pode falar do assunto também, do artesanato. Quem quiser show com o Dona Ivander aí, em toda a região, a gente faz show para todo lado. E graças a Deus estão trabalhando bastante. E é só entrar em contato com a gente aí. Show é baratinho, né, Wander? É baratinho. Leva o Wander qualquer lugar. Lá tem uma cervejinha, uma carninha pra gente comer, né? Tá tocando lá. Bom demais. Mas agora vai ter picanha pra todo lado. Então vamos, vamos de mais moda? Vamos lá. Essa é apaixonada, hein? Aqui tem bala. Meteu o chifre no chão e sai arando. Essa é a última vez que lhe vejo. Somente vim dizer adeus e partir. Nem sequer vou te pedir um beijo. Sei que seria inútil pedir. Não precisa mais virar-me o rosto, nem tratar-me com desprezo assim. Sei que em seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. Perdi a ilusão da vida porque teus carinhos para sempre eu perdi. Os meus sonhos de amor morreram quando no seu coração eu morri. Olá! Precisa mais virar-me o rosto, nem tratar-me com desprezo assim. Sei que em seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. Perdi a ilusão da vida porque teus carinhos para sempre eu perdi. Os meus sonhos de amor morreram quando no seu coração eu. É ouro! Canta demais da conta. Haja cerveja, viu, gente? Você está do outro lado aí nessa horinha de almoço. Vocês vão beber até segunda-feira de manhã, tenho certeza. Vamos no intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta. Valeu. Estrelas da Terra. Volta em instantes. Não saia daí.
Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão. Um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando, acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16 99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 99123-4600. De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra. Bora, gente! Coraçãozinho vai ficando pequenininho, né? Conforme o tempo vai passando, a gente sabe que vai chegando no final. Mas tem moda ainda, tem muita moda. Ó, eu quero mandar um alô aqui para o pessoal, né? Nossos apoiadores, os patrocinadores, para as equipes aí do Real Supermercados. Um abraço carinhoso para o Juninho Menezes, né? Para o Guilherme, a turma toda lá que toma conta das lojas do Real Supermercados. Também Churrascaria Rio Grandense. Ô, pessoal apaixonado, ó, domingão amanhã tem rodízio, viu? Aliás, tem rodízio todo dia lá. Só chegar lá com a sua namorada, com o seu namorado, com o seu parceiro, parceira, enfim, sozinho mesmo. Vai lá tomar uma e comer uma carne assada também. Tudo é motivo para comemorar, tá bom? E também um abraço para a Uliflex Mangueiras Hidráulicas, nossos amigos lá. O Júlio, o Alex e também o Leonardo. Um abraço carinhoso para vocês aí, viu, gente? Pouco papo e muita moda. Isso que eu quero, porque esses meninos cantam muito. Tem que aproveitar, tem que torcer no máximo aqui pra aproveitar o tempinho aqui, pra nós poder curtir só modão apaixonado. Como se diz outro aí, explorar, né? Explorar o máximo, né, rapaz? É, tem que... Essa música, Leão, que a gente vai fazer agora, a gente fez ela pra gente, tá querendo trabalhar ela também, né? A gente vai comentar em estúdio agora. Essa música que a gente cantou anterior também é nossa, mas essa aqui também a gente vai trabalhar... A acústica, a gente vai entrar em estúdio agora, põe um instrumento nela. A gente vai mostrar para vocês aqui um pedacinho. É muito apaixonada, né, Wander? É uma moda muito boa. Vem ficar comigo. Você partiu, eu não sei aonde está. Eu te preciso. Eu não sei viver assim.
sem seu amor. Eu preciso tanto, tanto de você. Por favor, deixe eu sentir o seu calor. E a noite? A noite é fria, a chuva cai, me faz lembrar, me faz chorar. Estou sozinho nesse quarto, aonde ela está? A noite é fria, a chuva cai, me faz lembrar, me faz chorar. Estou sozinho nesse quarto, aonde ela está? Abra coração. Mais uma vez vou pedir pra você voltar. Vem ficar comigo. Você partiu, eu não sei aonde está. Eu te preciso. Eu não sei viver assim sem seu amor. Eu preciso tanto, tanto de você. Por favor, deixe eu sentir o seu calor. A noite é fria, a chuva cai, me faz lembrar, me faz chorar. Estou sozinho neste quarto, aonde ela está? A noite é fria, a chuva cai, me faz lembrar, me faz chorar. Estou sozinho neste quarto, aonde ela está? Aonde ela está? Aonde ela está? Aê, Leão. Vem ficar comigo, Trem. Aqui tem bala. Apaixonado, tô vendo aí que esse arranjo seu aí, que coisa de doido, né, rapaz? Sou apaixonado, viu? Eu vi que é... Que é coisa nova mesmo, coisa criada. É, aí a gente cria na hora aí, nossa, faz. Hein? É como se diz o outro, essa saiu do forno. Rapaz, que é isso? Tá fazendo uma, a gente vai entrar no estúdio, se Deus quiser. Já pensou uma música dessa com muito arranjo, né? Fica muito... Não, vai ficar chique demais, hein? Então, a gente... Essa voz do tá precisando aí de um apoio, né? Quem quiser aí, né? Dar uma força aí pra Dona Ivander. Estamos precisando, né, Vander? Estamos na luta aí. Ó, gente, ó, alguma empresa que estiver assistindo agora, empresário que tiver... querer fazer uma parceria, porque opa, o patrocínio junto. Eu vejo como uma parceria, né? O cara que patrocina uma dupla, patrocina um artista, né? É empresário, ele é parceiro, parceiro, né? Porque parceiro. É um toma lá da cá, porque na realidade, além de ajudar, ele também tá tendo aquele respaldo, aquele retorno ali, de estar tá junto com a dupla que canta bonito demais, igual vocês cantam. A gente tem, né? A gente tem mais de 100, 150... autoria. Rapaz, olha. Dona Ivander, a gente trabalha junto. Às vezes ele tem alguma composição dele que ele faz sozinho, eu também tenho umas minhas que eu faço sozinho, mas a maioria dessas músicas que a gente compõe é junto, né? Certo. Vamos mostrar um pedacinho, só um pedacinho, já que a gente está no ar aqui. A gente vai mostrar um pedacinho da música lá, é a Natureza. A gente gravou vários festivais. Bonita demais. Eu já ouvi, bonita demais. Você autoriza a fazer? Manda um pedacinho, manda bala. Os passarinhos cantam o hino da beleza, é a voz da natureza entoando uma canção. Que mão divina que criou essa paisagem, mas parece uma miragem, Deus criou com suas mãos. Mas estes homens que só pensam em asneiras, troca o verde por madeira, natureza em extinção. Mas estes homens que só pensam em asneiras, troca o verde por madeira, natureza em extinção. E a natureza chora pelo mal que o homem faz.
vão embora e não voltam nunca mais. E a natureza chora pelo mal que o homem faz. Passarinhos vão embora e não voltam nunca mais. Ah, coração. Música, música linda, música divina, música, como dizia o nosso Zoom, né, rapaz? Essa música foi ganhadora de 8 festivais, é isso? Olha que música linda, maravilhosa. A gente até molha o zóio. Aqui em Batatais a gente ganhou com ela, né, Wander, também, essa música. Batatais, a gente é, ganhou. Batatais, Ipuã. Morro Agudo. Bom demais. Parabéns, rapaz. Essa música, você viaja nela, você imagina a natureza como está sendo degradada, né, como está sendo desvalorizada. E a natureza, para mim, é um pedaço de Deus. Natureza, para mim, é essa Deus. Essa música é minha. É Deus, com seu Deus. Essa música, Leão, é minha e de um amigo meu, que ele começou a fazer essa música. E a gente trabalhou junto, né? Eu gosto de falar o nome dele, porque a pessoa tem que ser valorizada. Claro, com certeza. Ele chama Brasileiro, é um professor, ele mora em São Joaquim da Barra. Uhum. Ele começou a música e a gente terminou junto, né? Que então, legal. Não pode falar que é minha, porque é minha e dele, né? Porque se um dia a gente gravar ela e tudo, tem que pegar o nome dele. É Donizete Brasileiro, então. Brasileiro. É. Eu conheci lá em Barretos um rapaz que chamava Brás. E o sobrenome dele era Ileiro. Ileiro, olha. Brasileiro. Brasileiro. É verdade. Chique, né? Brasileiro esquetinho. Um amigo meu, tem saudade. Dinei. Chama Dinei. Dinei Brasileiro. Então eu assinava Brasileiro. Saudade de você, cara. Bom demais. Produção, é a saideira mesmo? Ai, rapaz. Ai, que pena. Quando a produção fala, dá um sinalzinho pra mim lá, dá um aperto no peito. O tema aqui, não, rapaz, né? Rapaz, pelo amor de Deus. E agradecer mais uma vez, Leão, você que dá a oportunidade pra gente, né? Que é pra aparecer, trabalhar. Se não for um cara como você. Eu que agradeço. Nosso Deus que dá muita saúde pra você. Que né? Seja. A todos nós. E eu fico muito agradecido aí, Dona Ivana, estar aqui hoje, né, Vânia? Eu também agradeço, Leão Branco, por esse convite. Que a gente veio com o maior amor, maior carinho. Muito obrigado, meu parceiro. Deus te abençoe. Eu agradeço demais da conta, rapaz. Obrigado mesmo pelo apoio aí que vocês vêm, trazer uma música bonita, cantar bonito assim pro povo. E a gente aqui, a equipe aqui fica na satisfação danada, porque nós assiste o show de graça. Os meninos ali da técnica, viu? Muito. Olha, vocês são de tão 10. Obrigado, 10, meus amigos. Meu, prazer conhecer 10. Vocês. É nosso amigo. Muito obrigado, DJ do fundo ali, do meu coração. Nosso amigo Ed, do coração. DJ Ed. Da produção aí, os caras são fera. Não, DJ Ed tá se fazendo presente. A gente presente vai fazer uma música lá no estúdio. O DJ Ed tá vai combinar aí. Faz aquele precinho bom. Beleza. Não esqueceu de ninguém? Vai levar pro chão de orelha. Se você esqueceu de alguém lá, o pessoal tá do outro lado da não, telinha. A gente, tá tudo beleza? Gente, a gente esqueceu o nome de alguém, né? Perdoa nós. Perdoa a gente, porque é muita gente. Às vezes, peraí, dá um alô pra mim lá e tal. É tanta gente que, graças a Deus, onde a gente toca, igual falei, e todo mundo vai ver, gosta de ver nosso show. Então, é modão, né? Aqui é modão. Então, a gente gosta de fazer... Então, canta tudo, mas a gente gosta mais de fazer modão que é o que agrada mais o povão aí hoje, né, Leão? É isso mesmo. Ó, telefone tá passando toda hora de contato. Liga pros meninos que eles fazem o show. Não é os meninos careiros, né? Não, tá trabalhando na região, que tá cantando bonito demais da conta. Alegra, representa bem o mundão sertanejo. Toca de tudo. Toca o sertanejo véia, caipira, raiz. E toca universitário também. Beleza, gente? Vamos contratar a Dona Ivander pro seu show, pro seu evento, pra sua festa, que você vai ficar muito satisfeito. Eu falo que 100 mil paga o nosso show pro ano inteiro. Ainda sobra um troquinho. É pé vermelho, nós é pé vermelho. Ai, ai, então vamos fazer o que, né? Bora pra saideira, né? Vamos lá. O quê? Qual vamos fazer uma música aí do Rick, né? Do Rick Renner. Que gravou. Chama-se Escolta de Vagalume. Ô, trem. Aô, saudade de Barretos, é lá onde eu nasci, é lá onde eu me criei. É lá onde eu nasci e cresci, é pra onde eu voltarei. Leão Branco, esse. Voltando pra minha terra eu renasci. Nos anos que fiquei distante acho que morri. Morri de saudade dos pais, irmãos e companheiros. Ao cair da tarde no velho terreiro, a
a gente cantava as mais lindas canções. Viola afinada na voz do Edu Perfeito, longe não cantava, doía meu peito. Na cidade grande só tive ilusões. Mas voltei, mas voltei, eu voltei. E ao passar a porteira, mata o perfume, eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Mas chorei, mas chorei, eu chorei. Ao ver meus pais, meus irmãos vindo ao meu encontro, a felicidade misturou meu pranto como orvalho da noite deste meu lugar. Tony e Vander. Tem bala na agulha. Ganhei dinheiro lá fora, mas foi tudo em vão. A natureza é meu mundo, eu sou um sertão. Correr pelos campos floridos, feito menino, esquecer as mágoas e os desatinos que a vida lá fora me proporcionou. Ouvi o sabiá cantando e a juriti, e a felicidade de um bem te vi, que parece dizer meu amigo voltou. Mas voltei, mas voltei, eu voltei. E ao passar a porteira mata o perfume, eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Mas chorei, mas chorei, eu chorei. Ao ver meus pais, meus irmãos vindo ao meu encontro, a felicidade misturou meu pranto o orvalho da noite deste meu lugar. Haja coração. Doni Vander no Estrelas da Terra. Até sábado que vem, se Deus assim permitir. Obrigado, gente. Vai com Deus. Tchau, gente. Valeu. Valeu. Obrigado. Estamos comemorando. Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram a TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado. Juntos construímos tudo isso. TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Produza seus vídeos e lives com a TV Batatais. Vídeos empresariais, institucionais, treinamentos e sociais, casamentos, aniversários, batizados e encontros familiares. Produzidos em alta definição com um time experiente. Atendemos toda a região. Ligue agora e faça seu orçamento. 16-3761-8284. TV Batatais, produtora de lives e vídeos. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 de Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista.
O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão, um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando. Acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16-99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 99123 4600.